Quer ficar rico no GTA Online? Chama na página do Matheus Modder, link aqui na descrição, fale que veio do canal e adquira já a sua conta. É nóis! Fala aí, galera, beleza? Guto aqui de volta com mais um vídeo da nossa série de Outlast, continuando onde paramos. Então vamos lá dar continuidade. E muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando a série, que já chega deixando aquele like. E é nóis, vamos lá continuar. Parei aqui, tá? No último. Nesse lugar estranho aqui, ó. Eu tava na Mata Sombria. Depois eu vim pra cá. Tô seguindo aqui onde é pra ir, né? Assim, não tá indicando, mas eu tô indo. E esse lugar tá muito nojento, cara. E tá me dando até, sei lá, um negócio ruim na barriga assim, porque eu meio que acabei de comer e eu tô gravando e tem que ficar vendo isso. Mas vamos lá. Nossa, velho, olha isso aqui, doido. Que é isso aqui? Na moral, velho, vocês já devem ter imaginado o que é. Nossa, cara, olha. Na boa, velho, isso aqui dá pra assustar, hein. Pera aí, galera, eu vou abaixar um pouco o volume do fone aqui, porque pra mim ainda tá alto esse negócio. Ai, ai, esses lugares escuros assim, na boa, odeio. Engraçado que não tem sangue aqui. Aí o rato, cheguei. Nossa, que susto, do nada. Nossa, que milagre, um sobrevivente. Ah, esse é aquele lá do início, mano. Que a gente pegou os dados no e-mail e tal. É, você vai morrer aí, vai. Vai avançando aí pra você ver. Você é louco, mano. Ai! Que isso? Putz, já comecei assustando, mano. Tô escutando um barulho mó estranho. Ah! Nossa, esse grandão aqui, mano, do Outlast mesmo, o jogo. Corre! Fecha, fecha, fecha. Ai, caralho, fudeu. Nossa, mano. Corre, caramba. Abre, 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 abre. Fecha, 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 fecha. Fecha. Ô, oh, mas é um pamonha mesmo, hein, ô jumento. É pra fechar eu aqui, não. É fechar ele. Agora eu tenho que correr pra um lugar que eu não sei. Corre, corre, corre. Fecha, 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 fecha. Ele é rápido pra abrir essas merda. Corre, Guto, corre. Agora já tô de boa. Passa, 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 passa. Passa! Toma, seu otário. Caraca, esse é o grandão, mano. Nossa, esse aí é o que mais dá medo. Ele vem tipo o Hulk, só que é o Hulk demônio, né, no caso. Vá até o bloco de administração para sair. É, só fala onde é pra ir, mas como chegar lá não fala, né? Ô, seu at... Down? O que quer dizer down? Esqueci. Eu acho que eu até sabia o que ele queria dizer. Mas tem um buraco aqui, eu acho que é aqui, né? Certo, salvou. Ai, mano, esse jogo tá assustando, hein? Ó, oh, o computador tá inteiro. Engraçado, tem umas coisas aqui no jogo que tá tudo inteiro. Pera aí, tem ali. Estão louca.
Caraca, faz um tempo que eu não acho bateria. Nossa, tem uns sobreviventes que estão fugindo. Fugindo assim, né? Tentando se esconder, né? Não é tão fácil esconder do demônio aqui, não. Dos demônios, dos inimigos no geral. Olha, achei um escritório. Me fala que é um dos escritórios que eu. Ah, achei uma pilha. Bateria, né? Mais nada por aqui, né? Olhar tudo, né? Porque jogo às vezes tem que subir alguma coisa que eu não vejo. Bom, pra que eu não fui, né? Pra que eu não fui? Ai, nossa, que susto, o barulho foi esse? Ah! O grandão ali, mano, de onde ele veio? Cara, do nada! Corre, corre! Ah, mano, para de vir atrás de mim! Ai, velho, não tem lugar pra sair agora! Tem, corre, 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 corre! Sai da frente, cadeira de roda! Ai, fudeu! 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 Ele tá paralisado ali. Aí eu buguei, eu buguei. Buguei. Olha, tá tremendo tudo aqui. Aí eu buguei. O jogo bugou, tá tudo tremendo. Caraca, caralho, o jogo não buga não. Aí desbugou. Aí passei. Ah. Caraca, bugou sinistro. Eu tentei pular essa coisa antes, não deu. Agora deu. Esse jogo é um cagaço. Ah, não, de novo nessa. Nossa, que lugar estranho, velho. Olha só que lugar mais sombrio, mano. Caraca. De novo nesse lugar, velho. Nessa selva aqui. Nessa mata, sei lá. Ah, ué, tá aberta, mas não tá? Como assim? Entendi essa não. Peraí, tem ali e tem aqui, né? Caramba, peraí. Tem uma portinha ali, né? Nossa, esse lugar tá me deixando com medo. Eu já estou com medo, não está me deixando, já estou. Bom, vindo ali, né? Tava aí dentro. Caraca, acabei de entrar aqui, tem alguém me. Caraca, que isso? Eu tava lá fora agora, não vi ninguém. Ah, tô com medo, hein? Nossa senhora, olha só isso. Alguém bateu na porta, hein? Essa porta tem o demo nela. Então, galera, é o seguinte, é pra cá. Ai, velho, tô com medo. Olha só esse lugar, mano. Fecha essa porta também, vai. Cê é louco. O que fosse possível de prevenir, eu quero prevenir. Ai, caralho. Salvou, né? Lugar estranho. Olha só. Parece uma igreja. Só que, né? Que igreja maldita essa? No caso, parece. Não quer dizer. Ai! Não quer dizer que é. Nossa, levei choque ali. Pera aí, mano, deixa eu ver se aquela porta ali abre. Não.
Essa aqui abre. Só que não tem bosta nenhuma aqui. Ah, não começa a fazer essas musiquinhas não, por favor. Essas musiquinhas não. Caraca, mano, que lugar estranho. Nossa, que susto. Vi um negócio brilhando assim. Nossa, tô assustando muito fácil. Sou muito frágil. Ai, ai. Aqui tem um cadeado. É pra cá, né? O único lugar que tem pra ir é aqui. Eu vou andando e olhando bem os lugares. Nossa, tô numa selva e de repente eu entro do nada num lugar claro, hein? Que isso é bosta? Serragem. Eu tô achando que aquele grandão vai estar por aqui. Quer ver? Escuta, galera. Nossa. É, puxei uma alavanca, não sei pra que não, mas puxei. Tô escutando uns barulhos estranhos. Aliás, aquela alavanca eu puxei pra quê? Ai, que barulho estranho. Olha só uma porta aqui. Mas eu acho que eu vim daqui. É. Ai! Aquela alavanca que eu puxei é pra quê, hein, galera? Olha só, tem um lugar aqui que eu não vi. Caraca. Tem que olhar bem esse jogo pra mim ver onde é pra ir. Ué, e essa folha aqui? Nada por aqui, né? Ah, e agora, hein? Buguei. Não sei onde é pra ir. Vou voltar lá onde eu tava rapidão. Depois eu corro pra cá. De novo. Bom, eu tava aqui, né? A única coisa que eu fiz aqui foi puxar uma alavanca. Tinha um cara ali, não tem mais. Olha só, aquele corredor ali é distante. Cara, essa alavanca é pra quê, hein, mano? Ai! Caralho, filha da puta! Do nada, mano, achei que pulei da cadeira aqui. Nossa, mano. Pera aí, eu puxei de volta do jeito que tava. Caraca, eu tô tomando um susto do caralho aqui, mano. Seu bosta. Ai, pega a lanterna, pega a lanterna. Nossa, mano. Caraca, que susto que eu levei, mano. Jogo filha da mãe. E agora, hein? Ah não, velho, para de me seguir. Corre, corre, corre. Vai rápido, rápido, Guto. Vai, Guto. Não! Nossa, coisa ri... Filha da puta. Galera, não sei onde é pra ir. Essa porta é a mesma coisa. Ai, sai! Pera aí, tirou o choque. Agora é aqui, é aqui. É aqui, fecha, fecha, fecha. Seu otário, fica aí.
Ele tá vindo! Sai, sai! Rápido, Gudugol! Rápido! Corre! Meu Deus, mano! Para de me seguir, seu lixo! Nossa, mano! Tô me cagando com esse jogo, velho. Na moral, não vou voltar lá fora, não. Não vou, não. Não sei se tem alguma coisa que eu deixei lá, mas... vai ficar lá. Se fuder, velho. Ah, esses barulhos tá me assustando. Nossa. Vocês me falaram aí no, nos comentários pra me olhar o chão, que sempre, às vezes, acha a bateria, né? E eu quase não olho. Ó, tipo aqui, ó. Tá vendo? Só que brilha, né, mano? Você tem que ser meio cego pra não ver. Talvez seja algum lugar que eu não reparo bem e tal, mas... mas, de certa forma, é isso. Vamos lá. Caraca, eu tô mó medo. Ai! Que foi isso? O barulho foi esse? Já pensou você numa água dessa, num lugar desse? Galera do céu, mano. Caraca, sobe essa escada, vai, porra. Nossa, eu tô gelando, mano. Esperar até o último pique dessa bateria pra me usar. Fecha isso aí, vai. Uma passagem ali, mas tem coisa pra cá. Trancada. Tem uma entrada ali, mas não tem como ir lá. Nossa, velho, que lugar assustador, mano. Olha isso aqui, olha, olha o céu desse lugar, mano. Parece que aconteceu um apocalipse e o mundo foi invadido por demônio. E o mundo virou só medo. Que medo do... ai! Que merda é essa? Sai fora. Que isso, mano. Meu Deus, mano, tô morrendo de medo disso aqui. Na moral, hein? Tô numa torre agora. Tô levando muito susto com essa merda de jogo. Tô dando a volta só pra ver o que que tem aqui. Bom, não tem nada aqui. A escada que eu subi foi aquela. Só tem essa janela aqui, então. Salvou. Esperar salvar quando é 20 minutos de vídeo aqui, galera. Poder fechar. Olha só esse lugar, cara. Cê é louco, mano. Bom, tem que saltar pro outro lado aqui, então. Ah, você vai cair. O incrível é o gráfico de jogo, né? Também. Caraca. Tô
Então é pra cá. Então, galera, como salvou, já tá no tempo certo, né? Agora eu tô fazendo menor os vídeos da série do Outlast, pra não ficar tão enjoativo. Então, galera, é isso, tá? Eu vou ficando por aqui, vou parar o vídeo aqui, essa, onde eu parei essa parte. E vou estar continuando a partir daqui no próximo episódio da nossa série do Outlast, beleza? Então, muito obrigado a todo mundo que tá acompanhando essa série, que assistiu esse vídeo até aqui. Gostou? Então clique no gostei pra ajudar, compartilha o vídeo aí pra ajudar na divulgação. Playlist com todos os episódios aqui embaixo na descrição. Vídeos novos todos os dias. Valeu, falou e fui!